Olá, pessoal, tudo bem? Aqui é a Erika Matos que está falando e esse aqui é o meu office do funil de vendas MNN. Essas aqui são todas as ferramentas que você tem acesso ao adquirir o funil de vendas MNN. Eu estou fazendo esse vídeo porque eu quero falar com vocês sobre o MailingBoss. O MailingBoss é a nossa ferramenta de e-mail marketing que você tem disponível na nossa plataforma. É essa aqui, ó. MailingBoss. E todos os cursos, todo o curso, todo o treinamento para você saber como faz a configuração do MailingBoss, certo? Das suas listas e tudo mais, você pode visualizar ela por essa setinha aqui, onde estão todos os vídeos, videoaulas que foram desenvolvidas explicando como você pode fazer a configuração da sua lista e o interface com o seu formulário e o seu site, certo? Então, aqui, depois que a gente já acessou o MailingBoss clicando nessa outra página aqui, você tem acesso à sua página principal. Na página principal do MailingBoss, aqui você pode visualizar a quantidade de campanhas que já foram feitas, as listas, quantos contatos já tem em todas as listas, somatória delas todas. E por aqui pela lateral você também pode visualizar essas informações. Mas uma coisa muito legal que eu gostaria de mostrar para vocês é o seguinte: vamos dizer que você já criou uma campanha e você quer mandar essa campanha para outras pessoas de sua lista, certo? Você tem duas opções: você pode pegar e mesclar todas as listas, ou então você pode fazer essas listas aqui separadas. Certo? Mandar uma campanha para cada lista, porque é uma forma depois você controlar até as pessoas que saem da sua lista. Mas uma coisa interessante que eu gostaria de mostrar para vocês aqui é o seguinte: você pode pegar uma campanha que você já tenha feito, copiar essa campanha. O MailingBoss ele está gerando aqui a cópia dessa campanha. Você vem aqui em cima e vai editar essa campanha. Feito. Essa campanha estava encaminhada para uma lista chamada de bolinhas vermelhas que eu tenho, que são pessoas com as quais eu trabalho. Então, se eu quero alterar a lista, eu venho aqui, e clico no nome da campanha. E para facilitar a vida, você está vendo essa parte aqui, detalhes? Você clica aqui em detalhes e você escolhe qual a outra lista para onde você vai mandar a mensagem que você acabou de produzir. Olha, vamos dizer. Eu cliquei nessa, fui teste, salvo. Se tiver que fazer alguma alteração no conteúdo da mensagem, eu venho aqui em modelo e vou fazer essa alteração por aqui. De repente, algum link que eu quero incluir, de repente, alguma imagem que eu quero alterar, alguma coisa assim, certo? Eu não gostei dessa imagem aqui, por exemplo, eu quero incluir uma outra imagem para a pessoa, o que que eu faço? Eu venho aqui, aliás, eu venho aqui em imagem, seleciono. Vou no servidor, localizar servidor. E aqui em localizar servidor, se eu já não tiver essa mensagem pronta, eu venho aqui, ó, como se fosse um disquetinho, nesse disquetinho mesmo, e fazer o upload do arquivo. Ele vai pegar, vai acessar a minha base no computador. Eu peço para colocar essa imagem aqui. Dou duplo clique nela. E se eu quiser, dou um OK nela. Se nessa imagem que eu tiver aqui, eu quiser colocar algum link de saída para algum lugar, basta só eu escrever o link que eu desejo aqui, ó. Tá? Eu vou pegar o link do meu Facebook, da minha página no Facebook, por exemplo. Vou pegar. Seleciono esse link aqui
Venho aqui na URL e coloco. E como destino, eu solicito que fique como nova janela, blank. O que isso significa? Que quando a pessoa receber a sua mensagem no e-mail, em vez de, quando ela clicar no link, ela sair do seu site e entrar o outro site substituindo o lugar do seu site, a página abre do lado. Então, quer dizer, ela mantém as duas abas, o seu site e o novo site abertos, né? Então, eu fiz a alteração no texto, na imagem que eu quis passar. Salvo aqui para não perder. E posso mandar, eu coloquei como teste, eu posso testar essa campanha mandando ela para mim mesma, por exemplo. E envio um teste. Depois que esse teste é recebido no meu e-mail, eu verifico se está tudo de acordo, certo? Salvo. E depois de salvar essa informação, eu tenho como confirmar se eu escolhi a lista correta. Então, quer dizer, o nome da campanha, para qual lista eu vou mandar a mensagem, quem está mandando, o termo da campanha, tudo mais. E se está tudo de acordo, é só enviar. Então, o legal dessa dica é a possibilidade que você tem de, ó, poder fazer a alteração clicando, fazer a alteração das listas, simplesmente clicando aqui, ó, em detalhes. Clique em detalhe, seleciona a nova lista, salva, verifica se está na lista certa, em confirmação e encaminha. É muito legal isso, né? Porque assim você pode fazer toda essa alteração e mandar a mensagem para suas listas de acordo com o critério de cada uma delas. Às vezes com link determinado para uma situação, às vezes sem link. Fazendo também aquela situação de no corpo da mensagem fazer a inclusão que você necessita, tá? Eu espero que você tenha gostado dessa dica. Até mais. Tchau.